lado da telinha. Gostaram do risoto de shiitake de hoje? Se você realmente gostou, enche de joinhas, se inscreva aqui embaixo no canal e ative as notificações no sininho para receber sempre em primeira mão os próximos vídeos. Esse foi o Delícias da Gabi em um minuto e até a próxima. Tchau!